Ótima pergunta essa. As almas foram criadas tudo ao mesmo tempo? Não. Se você ler lá no livro dos Espíritos, você vai ver que Jesus, que Deus está sempre trabalhando. Então Deus está sempre criando o universo, almas e tal, e tal, e tal. E vai que vai que vai. Todas têm a mesma oportunidade de trilhar o caminho do bem. Se você errar, você pode cair num planeta zoado como a Terra. Se você não errar, você não precisa passar por ele. Mas, de fato, as almas não são criadas ao mesmo tempo, né? Hoje, por exemplo, a gente tem que lembrar o seguinte. O que está escrito lá no livro dos Espíritos? Tem uma questão que eu até preciso decorar a questão. Ele fala lá que é do átomo ao anjo. A nossa evolução, ela vai do átomo a Jesus. Entendeu? Ou seja, como que você vai falar que essa alma aqui... que tá na minha unha, que tem milhões de átomos. Se pegar a unha inteira, então bilhões. Cada um desse átomo vai ser um humano como nós um dia. Então não dá para dizer que eles foram criados ao mesmo tempo que a gente, entendeu? Quantos bilhões de anos vão demorar, trilhões talvez, para chegar no nosso grau evolutivo? Então é importantíssimo a gente visualizar que existe uma evolução, e essa evolução ela é demoradíssima, e que existe assim... Vamos pensar quantos espíritos que não vão ser... Quantos átomos que tem aqui, mesmo no seu celular, tem trilhões, quadrilhões de átomos dentro do seu celular. Cada um desses vai se tornar um humano. Mas é claro que é um processo muito lento, é um processo muito demorado. Lembram que eu falei para vocês, eu perguntei para os espíritos em qual grau evolutivo estavam os dinossauros. Os dinossauros que foram extintos há aproximadamente 100 milhões de anos, né? 200, acho que um cento e pouco, né? Eu perguntei para eles o seguinte: os dinossauros que estavam naquela classe como dinossauros estão mais ou menos evoluídos do que a gente? Eles falaram: é claro que muito menos. Ou seja, cento e poucos milhões de anos não foi o suficiente para eles passarem de dinossauros para seres humanos. Então a caminhada dessa evolução, ela é muito longa, ela demora muito, ela é muito caprichada e é muito demorada, né? Eduardo, o que você acha do Henrique Cristo? Um idiota, né? Porque que papo é aquele que ele fica inventando? Pelo amor de Deus. Totalmente desnecessário. Eu nem conheço direito, mas o que eu já vi, eu vi que não dá pra entender qual que é a... O pior é que é o seguinte, eu não gosto desses caras pelo seguinte. Eu não sei qual que é a pretensão do Henrique Cristo, mas esses outros caras da igreja evangélica, da igreja católica, ou mesmo do espiritismo, que vinculam dinheiro à religiosidade, estão fazendo uma... maldade tamanha. Por que que acontece? Vocês estão rindo que eu chamei o cara de idiota, mas é verdade. O que acontece? Quando, imagina só, o moleque tem 15 anos, 16 anos. Aí ele vai na igreja evangélica. Aí o pastor fala assim: ó, a morte só existe porque Adão e Eva pecaram. Aí o moleque pensa: mas que porcaria de história é essa, mano? Esse Adão e Eva pecam e eu tenho a ver com isso. O que que eu tenho a ver com isso? Justo. Também concordo, também pensei isso quando fui pra igreja. Aí daqui a pouco ele vira, o cara fala assim: ó, então você faz o seguinte... você tem que doar para Deus. Deus está precisando da sua obra. É um moleque que não é tonto. Pensa, mas que porcaria é essa? Deus está precisando do meu dinheiro? Quem sou eu para dar dinheiro para Deus que criou o universo? Aí acontece, o moleque sai de lá pensando, mano, a religião é toda uma porcaria. Eu nunca mais vou fazer nada de religião. Aí alguém pergunta, se é religião? Se é religioso? Você fala, não, eu não acredito em Deus. Claro, olha o exemplo que deram para ele. Falaram que Deus precisa do dinheiro dele e que ele vai assinar porque Adão e Eva pecaram. Aí tá de sacanagem, né? Então esses caras que ficam fazendo essas besteiras, ficam pedindo dinheiro em nome de Deus e outra coisa assim, não são pessoas nem boas e ainda que não estão ajudando de forma nenhuma a religiosidade, nem a religião. Pelo contrário, né? Eles estão trazendo um monte de materialismo para as pessoas. É por isso que Allan Kardec bate tanto... Allan Kardec, se você leu Allan Kardec, você vai ver que... somente nos livros, até no Evangelho mesmo, ele bate muito na questão do materialismo. Ele fala muito materialismo, materialismo, materialismo. Porque até aquela época se acreditava em Deus e tudo mais. Só que falavam coisas mirabolantes, que o inferno estava embaixo, que o céu estava em cima, que a terra era o centro das coisas, porque eles interpretavam a Bíblia assim. Quando a ciência começou a evoluir, foi bem naquela época de Allan Kardec, 1800 e pouco, muitas coisas começaram a ficarem desacreditadas. Então, acabaram se criando uma série de ateus, né? As pessoas começaram a não acreditar mais em Deus. Por quê? Porque Deus falava isso, Deus falava que a Terra era o centro das coisas. E aí foi descobrindo pela astronomia que não é, entendeu? Então é desse jeito.